Rosa. Banda Rosa. Mete água. Já. Ah, desculpa, na minha sala tem que ter AC, tem que ter uma televisão 4K, aquela grande, tem que ter DSTV, AC tá chovendo, né? Olha, escreve, yeah. Tem que ter DSTV, aceito no mínimo TV cabo, mas essas coisas, sabe, não quero porque tá cheio de novelas. Depois, yeah, tem que ter Wi-Fi também, porque eu quero postar minhas fotos no Instagram e no Facebook. Yeah, melhor eu parar aqui, senão vou, vamos dizer que eu sou marado, escrever que eu não sou marado, aí. Para ajudar a tirar a senhora daqui. Que é que estamos a rir? Tu sabes quem eu sou? Tu és a Rona, tu és a Rona, a senhorita Rona, a dona Rona. Senhora Rona, não. Já desfez a cena toda. Chega, afinal. Vocês avisaram o gajo para vir hoje? What do, Sr. Rose? Qual é a cena? Ana não começou? Aquele conta juiz ainda não chegou, eu não sei onde o gajo está. Mas zero não pior. Não, eu queria ligar para dizer que hoje é julgamento. Ligaste? Não, é assim, ontem eu tive uma situação, eu não estava no crib, depois bem não deu. Aí, porque... ligaste ou não? Sim, queria, mas não liguei. Não liguei. Por quê? Eu não tinha crédito, vocês pensam que dinheiro cai do céu? Não tinha crédito. Então por que não foste agarrar crédito lá fora, man? Bro, vocês sentiram aquele frio? Era pra eu descer, rapar frio. Mas também mesmo se eu descesse, aquele cota de crédito não tava ali, senão... Tia, deve te una. Mas eu vou pagar. Eu vou pagar. Ah, liga lá pra esse frio. Já que tudo seu aqui, então eu só posso ligar. Ah,
Manarona, Manarona já desfez a cena toda. Manarona separou a...